Seu Fredinho, esse pilão usa pra alguma coisa ou não? Esse pilão aí... Ou tá aposentado só, já? Só com alguma coisa mesmo, é... café, né? Eu cuido o café pro dia, né? E quem que soca o café, o senhor? A gente mesmo, né? Eu já tenho aqui a mãozinha de pilão aqui. Tá aí? Ah, tá aqui. Olha os embornarzinhos aí, feito de couro. É de couro pra carregar grampo de cerca, né? Pra carregar grampo. Quem que fez pro senhor os embornar? Isso aí é um moço que mora lá pra lá do Paraíba. É filho do Zezão que eu adoro. Aí, a mão tá aí. Aí a mão, é. O companheiro do pilão aqui. É. E esse é companheiro do pilão aqui, né? De fazer assim, ó. É, beleza. Faz tempo que ele não trabalha, não? Esse pilão? Agora é só quando colher café também, né? Só pra café? Só pra café. Paçoca não faz? A paçoca nem faz? De carne? Ou de amendoim? De, faz das duas. Quando tá, dá vontade, faz das duas. Esse aqui é... E esse pilão será que era do que, senhor sabe, seu Fredinho? Esse pilão é atrás de maçaranduva. Ah, maçaranduva? É, não é jacarandá, não é maçaranduva, com jacarandá. Ele não faz isso aqui. Não desbeiça assim. Não desloja assim. Ele fica aquele cerne assim, tudo da vida, né? Uhum. Agora se desloja assim, é maçaranduba. Maçaranduba. Não foi o senhor que fez, não? Ah, o moço que fez isso já é falecido, né? Faleceu num jeito que dá pra doar até de contar, né? Então não conte. É, não tem jeito de contar, porque dá dó até de falar, né? E essa casa aqui que nós estamos, era, o senhor morava aqui antes nela ou não? Quando a gente casou, a gente veio aqui, né? Ela já estava pronta ou o senhor que fez ela? Não, a gente que fez. O senhor que fez? No momento a gente fez duas casas. Tem essa aqui e lá onde estava aquele pé de laranja lá, onde estava o gato. Mas de lá não era assim, madeira boa assim, caiu. Primeiro foi aquela então? Fiz as duas, uma junto com a outra. Mas por que o senhor fez duas? Porque eu fiquei com medo assim, eu achava que nora com sogra é difícil combinar, né? Ah, entendi já. E a minha mãe muito brava, e a minha esposa mais brava ainda. Imaginei, vai ficar um jeito aí, numa casa só, que eles não combinam. Então já fez uma casa de reserva. Meu Deus, eles não combinam, então eu já vou fazer uma casa pra minha mãe e uma pra gente. Uhum. Eu fiz uma pra mim, com a minha esposa, e a outra pra minha mãe. Daí a minha mãe morou lá até a casa cair, né? Daí ela ficou lá, depois a casa caiu dela. Ela veio morar com vocês? Morou um pouco ali, onde tá ó, aquela casa ali na frente, perto de onde está carpinando. Depois aí pra morrer com o resto da vida, aqui em casa dela não aguentou. Enquanto ela aguentou, ferver uma água e fazer um cafezinho, uma comidinha, ela cuidou dela. Porque ela não aguentou cuidar mais, dela veio com a gente, né? Tá certo. Porque dela já não aguentou mais, venceu o tempo dela, né? Vamos lá dar o sal pro gado? Não, sal não foi, nem foi só farelo. Ah, só farelo que o senhor pôs? Ah. Vou pôr o sal aqui agora. É sal mineral ou sal comum? Não, eu ponho sal comum mesmo, porque agora não. É, o pasto tá bom, né, não? É mais no inverno que põe o mineral. No inverno é bom o mineral, né? Quantas cabeças o senhor tá aí, ô seu Fredinho? Ah, tá pouco, eu tenho 17, não sei. 17. Se veio tudo hoje ou não, né? Tem que contar agora pra ver se tá. E quanto de pasto que tem? Ah, é 6 alqueiros só. 6? É. Pequeno também o pasto. Tem 4 cavalos, né? Também junto, pasto de 20 aí com os cavalos. Aí o cavalo então já come mais que o que é? Come, o cavalo come mais que o gado, né? É. E essa capineira que o senhor tem, o senhor usa pra picar, é só pra vaca quando tá dando leite ou dá pro... Ah, os cavalos comem aí também junto com o gado, é... De vez em quando só dá um capinzinho? Junho, julho, agosto, 90 dias. Daí tem que tratar, né? Mas você trata todos os dias? Daqui 2 meses é tratado todos os dias, sim. Pelo menos o mais fraco, né? Ah. O mais fortinho, né? Fica o pasto, mas o mais fraco, isso aí não tem o que fazer, tem que tratar, né? Mas aí o senhor separa os fracos dos fortes? Daí eu separo, né? É, porque senão os fortes vão querer comer também. É, daí eu separo, tem um pastinho aí pra cima da casa de reserva, né? Daí a gente separa aqui. Remédio, tô correndo remédio, eu também.
Quando eu falo televisão e aquela remédio que eles falam, eu até saio de perto da televisão, vou lá pro outro quarto. Diga, eu não quero remédio, não. Vê remédio para largar do álcool, remédio para a pressão, remédio para melhorar a mente da gente. Diga, perecendo 40 dias de prazo para pagar, diga, não quero nada. Não quero prazo, não quero remédio também. Né? Ando correndo remédio. Eles querem empurrar remédio em nós, né? Quer empurrar remédio, né? Aí começa a tomar um, depois passa para outro e não para mais. Daí não para mais. Eu também fujo de remédio. Ah, eu ando correndo remédio, ó. Mas por que o senhor tem essa ideia? Da onde que veio? Faz tempo que o senhor tem essa ideia aí, não? É porque a gente tinha saúde, não usava remédio. Agora, quando tá na última, eu vou no médico. Eu vou, já fico internado. Na última? Eu passo no médico. Mas eu aguento até na última. Vou tomar remédio caseiro, cozinho aquela elcidreira ali, cozinho até melissa. Eu cozinho uns remédios de mato aí. É, pra tocha eu bebo mentruz, já me falou mentruz? Já. É, eu cozinho e bebo mentruz pra parar a tocha. Mostra o mentruz pra nós depois, porque eu quero filmar ele. É aquele fedido? Aquele fedido, é. É, que usa pra botar em ninho de galinha também? É, põe em ninho de galinha também. Então é a erva Santa Maria que eu conheço esse nome. Ah, tem uns que conhecem de mentruz mesmo. E a gente toma remédio, mas porque a gente vai no médico fazer com choro para remédio, ele diz, olha, você não pode comer arroz, você não pode comer macarrão, você não pode comer batatinha. Primeiro que ele fala, você não pode tomar pinga. Você fala mesmo. Então eu já não vou no médico por causa disso, que eu gosto de pinguinha, né? Ah, é? Não é de encharcar. Mas um golinho com a comida, eu gosto, né? Todo dia você toma um golinho? Ah, eu tenho todo dia um golinho, não é? Né? Um golinho pequenininho, eu tomo quando tem. Mas eu gosto de um golinho com a comida, assim. Mas remédio assim, então você quer dizer que você não toma normalmente, assim, pressão, diabetes, você não graças tem nada disso aí? Graças a Deus, não. A minha esposa que toma, eu não. Deus ajuda que o senhor continua com essa saúde, viu, senhor? É, eu não tomo remédio pra nada, graças a Deus. Não. O senhor quer que eu ajude a carregar? Tá aliviado. Como é que deixa? É. Eles lambem até o coxo quando tá vazio, porque deve ter gosto de sal, né? E até a sua, não? Que coisa. Como eles gostam de sal. Não tem nenhum que é mais tentado, né? Que já vem aqui. Então, até que não, né? Eu li só o gado manso. O gado, a cigada que fala, o Nelório, não. Nelório você não mexe? Eu não mexo porque a gente tá velho, aquele gado é. Machuca a gente, né? Machuca, é verdade. E esse coxo, seu Alfredinho, é o senhor que fez? E esse coxo, o meu padrinho, o pai e o Pedro Sapo. O senhor não conhece Pedro Sapo? Não conheço. Se eu tiver lá aí na casa dele, né? Bom, vou deixar, mas ele sai trabalhar cedo, ele sai. Vamos no Zezão depois, ele então. Sai 6 horas. E o pai dele, esse aqui, não tem fim, esse aqui é o jacarandá que eu falei, certo? Esse é o jacarandá. Aí a beirinha que tá, hein? Tá mesma coisa de um osso, hein? É, ele vai alisando e não quebra, né? Vai sair na madeira que é branca, fica só o cerne. Fica cerne. Esse coxo não tem fim, esse coxo aqui já tá com uns 20 anos, hein? E tá do mesmo jeito quase. Aí os bichinhos já vêm querer comer, lamber o solo. Ô, seu Fredinho, por que o senhor coloca farelo junto com o sal? Porque ele pega melhor. Pega melhor? Pega o sal só, ele dá uma embidinha e já não gosta, sai. E o farelo tapia ele pega pensando lá, bocadão que a vaca pegou lá. É verdade, ele pega pensando que é o farelo, acha sal no meio e come. Come daí, hein? Uhum. Eu dou farelo o ano inteiro pro gado, na seca gasta mais. Na seca daí... Ele gasta mais, daí eles vêm todo dia, né? Agora eles vêm de cada 2 dias, que são aqui, 3 dias, aí na seca eles vêm todo dia procurar o farelo e o sal. Tá certo. Mas tem, ó, tem uns que não tá nem aí, né? É, quando tá pro senhor uma, o senhor nem não acreditava que o senhor lidava com isso. Como é que é? A vaca do meu compadre, o Tarde Bastião, quando ele tem pedido cacimba ali em cima, morreu com antes de ontem, a abelha matou ela. Acredito, lógico. Imagine, porque a abelha está lá num pau, no passo dele tem calipo, num pau no meio, no calipeiro dele, e está lá num pau, no oco,
no outro, ele achou a vaca morta no pé do pau que está a abelha em cima. Ah. Então ele tá suspeitando a abelha, senão a vaca podia morrer em outro lugar mais longe, né? É. E morreu assim no pé do pau onde está a abelha, assim. Ele perguntou ontem para mim, compadre. A abelha mata a criação, eu digo mato porque tem um conhecido meu, amigo meu, mora longe, na Laranjal, município. Tive que dar atenção para lá, né? Que eu passei com o divino lá, ele falou para mim que a abelha pegou ele em cima da éguinha, no samambaeiro que estava por trilho do pastinho, procurando o gado dele. E a abelha veio o chame de abelha nele e pegou na égua. E aí a égua derrubou ele, e aí ele entrou dentro da água, até que assim para poder a abelha sair do corpo, que a abelha estava nele assim, né? É. Daí a abelha saiu, porque na água saiu. Aí que ele daí foi lá onde estava a égua, daqui lá na cerca, que estava assim, né? De abelha em cima da égua, voando, né? É. A voando, ele não pôde chegar na égua. É, mas se a égua não fugir, ela morre mesmo. Morreu, é. Ele não pôde chegar lá para tirar o arreio da égua e o mesmo cuidar a égua, deixar, não tem jeito chegar lá, não tem jeito. Outro dia a égua amanheceu morta ali. É. Amanheceu morta outro dia. Mas depende de quantas picadas levar, morre mesmo. Então, que o médico falou que 200 picadas de abelha, se pegar nós, nós não ia brevemente lá para ele tirar aqueles feijãozinhos que fica assim, sim, um por um. É. Diz que a gente já dá o teto e, é, e febre já é causa da morte, né? Tem uma ali no cupilo em cima, ali pro menino meu. Tem que tirar, né? Tem que tirar, tem ali um ali. Falei, você tem que dar um jeito antes que morda. Essa vaca já tem um peito xoxo por causa da abelha, essa preta aí. Xoxou um peito dela, sabe? Aham. Uhum. Sei, sei. Xoxou um. Aí ele xoxou o peito. Porque a injeção, tem injeção muito boa, eu fui guardada em casa. Mas não voltou o peito? Mas não voltou o leite mais. O leite, ele cortou o peito, ficou pequenininho. É. E o leite não veio mais, né? Uhum. Então a gente tem que ir na roça, tem que morar mesmo com uma pessoa cuidando. Porque uma hora dessa, o senhor não socorrer, o senhor tem prejuízo. Com certeza, é. Tem, é. Ô, seu Fredinho, vamos conversar da sua vida? Vamos conversar ali no rancho? Vamos porque, lá. Porque aqui ligaram um rádio lá agora. Nós temos lá e daí... Fica mais confortável, aqui, né? Aqui nem tem o mesmo lugar aqui. Eu vou lavar a mão aqui. Tava bonito até aqui, mas acontece que... Não, né? Vai lá, lá é melhor. Aí eu fico mesmo desconfortável. Lá nós podemos sentar. Né? Então o rádio não pega bem nisso aí? Não, então o rádio eu fico fazendo barulho. E aí... Ah, é ruim, né? De primeiro não tinha essas coisas de rádio, né? Não, não existia, né? Mas eu escutava rádio à noite em casa, né? À noite, era à noite em casa, porque ele via, não tinha a eletricidade, né? Eletricidade não havia. Era de pilha, né? Era de pilha. Eu gostava de aqueles cantadores antigos, sabe? Era... Cascatinhão, era Zé Fortuna, Pitangueira, que, no tempo dele. E o senhor toca alguma coisa, seu Fredinho? Aí o senhor que a gente não sabe tocar, mexer com a viola. Não? Cacete Rosa e com os filhos dele, era cantor, gostava dele, estava batendo, cantando, né? Gostava de ver. Mas acabou tudo, né? Tá acabando os antigos. O senhor chupa laranja aí? Eu chupo, mas agora não, depois... Essa é laranja linda, que faz serra d'água. Nossa, boa. Beleza, depois eu chupo. E o senhor pode ver uma sacola, levar pro senhor na sua casa. Ah, né? Eu levo sim, pode porque levar, eu gosto muito dessa laranja linda. Coloca na geladeira, ela dura 8 dias. É. E aí não perde muito fácil. Eu gosto mesmo. Então pode levar. Agora essa outra cá, ela não é azedo, mas já é... Já é, já do tem... Do céu que fala, é... Ah, é... Eu falo do céu. Do céu? Falar em do céu, não sei, é o que eles falam no meio. A vida não é, mas já não é doce, sabe? Senta aqui, né, Chica? Nós vamos prazear um pouquinho. Prazear um pouquinho nas coisas antigas aqui. Aqui é, bruaca é esse aí, viu falar? Bruaca já? Mas... É esse aí, eu... Quer mostrar? O homem vem de Lagoinha pra filmar, se um dia ele vem de Lagoinha.
Mas vamos começar a falar da sua vida, depois nós passamos para as coisas. Então, a vida minha... Não, mas eu primeiro quero seu nome de novo, completo. O nome é... É, Coidinho Rocha, que o pessoal conhece, né? Aham. E mais um nome verdadeiro? Foi de Souza, né? De Souza, né? O senhor falou. Nascido 23 de fevereiro de... 1939. Não, de janeiro, né? Ah, janeiro, tá certo. De janeiro. Tô falando errado. É. Eu queria ver se o senhor tava esperto. É. Tô brincando. Tá bom. É, o lugar que o senhor nasceu, onde que foi, seu Fredinho? Eu nasci nesse bairro aqui mesmo, é nascido aí embaixo a minha. O nome desse... A minha mãe falava, né? O nome desse... nesse bairro mesmo. Como é que chama esse bairro aqui? É Ribeirão Claro. Ribeirão Claro, tá certo. É. Seu Fredinho, como que era aqui quando o senhor era criança? Conta um pouquinho como que era a casa. Ah, aqui pra cá quase não existia casa de tijolo e de bloco naquele tempo. A maioria era casa de barro. De barro. Casa de barro. Desse jeito que tá aqui. Esse jeito, né? É, assim, esse jeito aqui. Amarrado no cipó. Amarrado no cipó, é. Você se chamava como isso aí? Casa de pau? Então, a gente falava casa de barro. Casa de barro. É, casa de barro. Agora tinha um moço que veio variar a casa pra mim, falou que era casa de João de Barro. De João de Barro. Mas casa de João de Barro. Ele faz a mesma casinha na árvore. Ele faz. De barrinho assim, né? É. Ele falou, isso aqui é casa de João de Barro, falou pra mim. Só que a dele não tem madeira igual a nossa, né? A dele não, é só terrinha, é terra, né? É o terreno só, né? É. Mas foi assim a vida da gente. Ele... Mas e a casa tinha quantos cômodos, o senhor lembra, não? A casa? É. A casa ali, acho que é um... Cinco, né? Cinco cômodos. Cinco cômodos ali. É cinco cômodos mesmo. Que... Só Fredinho, que como que era o banho seus? Ah, que tem até uma, agora tem bacião grandão, sim? De metal? É de zinco, parece. É metal, zinco, né? Que fala, né? Tem bacião ainda aí. Só tem esse bacião que você toma banho? Não é ela, mas imita ela. Imita, né? Que é. Se quiser filmar ela depois, tá bom. Tamanho de bacião, assim. Aham. Uhum. E assim o banho era de bacia, entrava dentro da bacia, né? E jogava água no corpo e passava água, sabão. Tomava banho todo dia? Todo dia, enxugava e ia embora pra cama dormir, né? E o sabão, o que era? Ah, o sabão que tem, acho que nem não tinha sabão que tem agora, o sabonete, né? Não tinha sabonete? Era sabão, parece sabão de pedra que falava, eu esqueci o nome do sabão, que era vencedor, que era o nome do sabão. Ah, mas vocês compravam o sabão? Compravam o sabão, mesmo sabão de roupa. Ah. Mesmo sabão de roupa, o sabão que usava pra banho naquele tempo. Mas a mãe não fazia sabão? Ela fazia, mas que sabão é mais, cheiro mais forte. Aquele é um sabão, é próprio pra lavar a cabeça, tirar a casca da cabeça, pra... O que ela fazia? É, pra lavar roupa, uhum. Mas pra lavar o corpo era um sabão, cheiro forte. Acho que tem um pouco aí, o senhor já viu ela, não viu? Eu já vi, mas se eu quiser mostrar depois pode ser. Eu acho que tem um pouquinho, acho que ainda tem um resto daquele tempo ainda que a minha mãe daquele fazia. Tempo? Da sua mãe? A gente guardou. É? A gente guardou, já tem sim. Acho que tem um pouquinho sim. E... Porque a gente um prego velho eu acho na estrada, eu junto e guardo. Não pincho nada fora, né? E daí eu tenho as coisas guardadas aí. Eu tenho conta de água guardada aí do ano 2000 ainda. Água, luz, né? Que a gente guarda dentro de casa. Tá o quê? 16, 17 anos, né? 17 guardado. Anos. É. Até eu tive pensando, essa semana eu vou pinchar um pouco essas contas. É. Deixar a conta mais interior, mais nova. Mas essas contas que tá com mais de 10 anos, que eu vou pinchar... Diz que tem que guardar 5 anos. Só 5, tá bom. Se gazei, dá um problema, porque a gente tem apresentado. Provar, né? É. Alguma coisa. Mas agora essa já tá com mais de 10, pode pinchar fora, né? Ô, seu Fredinho, o senhor tinha falado pra mim que a sua mãe fazia sabão de cinza, ela botava umas plantas dentro, não botava? Punhava o mato de mamangava. O senhor conhece o mato de mamangava? Conheço. É. Você sabe por que ela colocava, não? Ela colocava no fundo da vasilha assim. E punha água em cima, e ponhava umas cinzas desse fogão a lenha, também em cima daquele couro. Uhum. Daí ponhava água em cima daquela cinza, a água atravessava a cinza assim, e atravessava aquele mato e caía embaixo, fazia uns buracos no fundo da lata assim, né? Sim. Fazia uns buracos no fundo da lata, a água filtrava lá e então, caía embaixo, para de quadro que falava.
O nome era adequado, já falava isso, né? Ela botava o mato na mangava, então. É, punha aquela água forte, que nem um café, bem forte. Virava em cima para cortar a gordura do sabão. Mas ela jogava água quente em cima dessa adequada? Água fervida. Ah, era fervida. Fervia água no fogão lá e pôr em cima daquela cinta. Água fervendo. Era assim, água fervida, não era água fria. Era, não era água fria. Fervida. Ah, era fervida. Era fervida. A água saía embaixo, eu virava em cima da gordura do sabão. Mas aí quantas vezes ela passava na cinza? Ah, o que eu vi passar era 3 vezes que eu via passar. Jogava 3 vezes a de água? Depende do sabão ir juntando gordura. Mas dela vi se tinha cortado gordura, não. Porque isso que corta a gordura. Ah, até cortar? É, daí que eu cortava a gordura, ela parava. Parava. É, agora se não cortasse a gordura, ela apanhava mais. Né? Amanhã fazia de novo. Amanhã retornava. Coitada minha mãe. Mas trocava cinza, né? Trocava cinza? Trocava cinza. Trocava, tá. Cada uns dias trocava assim, punhava outro assim, o senhor tá mais ao par do que a gente. Eu não tô nada. Trocava assim mesmo, trocava mesmo. Estou curioso, tô imaginando como que era. Mas trocava com uma cinza só, daí ficando enfraquecendo, né? Que nem o pó o senhor passou com aquela aveia, o pó pichar fora, né? Já gastou, né? É, já gastou, é. E banheiro, seu Fredinho, onde que era? Banheiro? Banheiro era embaixo do bananeiro. Era para ver o terreiro, para o mato assim. Mas fazia buraco, não, alguma coisa? Não? Nem buraco não tinha, e para o mato assim, se virava no mato. Depois de uns tempos em diante, mesmo quando eu casei, ainda era buraco no chão assim, fazia um buracão no chão assim, da maneira de uma poça, né? Não é que nem hoje que tem a rede de esgoto, que a água empurra tudo na rede de esgoto, né? Certo. Aquele tempo não tinha água encanada, pegava água lá embaixo, aquela água que desce para fazer café, para fazer comida. Trazia de balde? De balde, para fazer farinha, sofrimento. Carregava aquela latona de água para lavar a mandioca para fazer a farinha. Era, aquele tempo era mais sofrido que hoje. Mas pegava do ribeirão, então não tinha cacimba? Não tinha poço, não tinha cacimba, não. Hoje tem tudo, tem água dentro de casa. Naquele tempo, um tempinho sofrido, né? Tempinho sofrido mesmo. E, então, o senhor falou que o banheiro era no mato. Aí pegava qualquer folha para limpar, não? Qualquer folha, eu achava... Tinha alguma especial? Principalmente era mamoneira, gravitinga, assim. Era um papel higiênico. A gravitinga, ela é um pouquinho áspera, né? Tem um pelinho, assim, é bom, né? Então, catar mamoneira, gravitinga, campainha, que fala. Campainha é aquele que tá aparecendo lá. Aquela verde aparecendo por cima ali, aquela campainha, né? Que a folha verde lá. Depois você mostra ela. É macio. Carção de velho também limpava? Carção de velho, quando achava, já era pro pasto que tinha, mas esse era difícil. Era mais difícil. É, agora, aqui tem nem papel de banheiro, não usava. Não usava papel de banheiro, esquisito, não? Era aquele... virar do outro jeito, não? De outro jeito, ou como é que é, pra ver hoje não dá nem pra pensar, não? E vocês brincavam do que quando era pequeno, seu Fredinho? Você lembra do que você brincava com seu irmão? Ou seus amigos que moravam perto? Ah, brincava assim, formava uma rodinha de gente assim, em pé assim, uma rodinha assim, que nem que na comparação que é o do jogo. E daí eu pegava um lencinho e dava pro senhor, e o senhor ficava atrás de mim andando assim, por trás de mim, andando por trás de mim. E daí ficava, o senhor desce a volta. Toda hora que o pessoal passava, o senhor precisava olhar assim, hein? Olhar assim. Se o senhor esquecia de olhar. Ah, porque podia jogar o lenço ali. Se desse a volta e chegasse ali, daí o senhor já não ficava lá mais. Empurrava a gente no meio, a gente ficava no meio da roda e os outros foram roda da gente, né? Por causa de castigo. Por causa de castigo. E era assim, né? Brincava, lencinho atrás, falava, né? Lencinho atrás. Lencinho atrás, é. É lencinho atrás, hoje é o quê? É boneca, é carrinha, é dinheiro que vai embora, né? Antigamente era só um lencinho, já divertia, turma. Divertia, né? O senhor sabe que o senhor lembrou essa brincadeira? Eu também brincava quando era criança, isso. Peteca também. Né? Peteca. Peteca, né? Brincava petequinha. Eu juntava um turminho, mas eu jogava, dava tapa a peteca, ali pro senhor passava pra outro, que nem a bola, né? Quem que fazia peteca? A minha mãe fazia. A sua mãe que fazia? Fazia de palha de milho. De palha de milho. E daí enfiava pena em cima. É. Em cima enfiava pena assim. E amarrava com o que será que era? Ah, amarrava um barbantinho bem amarrado, um bem amarradinho, não escapava não. Agora é tudo comprado, né? Agora é tudo comprado. Tudo comprado.
É tempinho, não. Você não tá procurando a peteca aí não, né? Então, eu tinha um sei aonde, mas agora nem não tô achando mais. Aqui mais. Tem tanta coisa que é capaz de ter mesmo, viu? Aí eu tenho tanta tranqueira guardada. Que então, é capaz de ter uma peteca eu ali. Eu tenho tantas coisas dela, não tenho falado que eu morrer. Vai sobrar muita coisa me criar jogar fora que não presta. Vai dar muito trabalho pra eles. Porque eles não vão querer o que eu quero, né? É. Porque eles querem pinchar um estribo desse meu que eles querem pinchar, eu não deixo. Aí. Quando eles querem pinchar isso aqui, não, não pincha não. Mais tarde pode vir uma criança aí precisando pôr uma rainha, né? Põe na rainha dentro. É, né? Põe uma rainha. E eles querem pinchar, eles não quer saber. Alguns deles não. Tem uns que já gosta das coisas, tem outros que já quer. Que já não dá valor. Já não dá valor, mas tem uns deles que conhecem que isso aí é bom ainda. Ô, seu Fredinho, o senhor lembrou das brincadeiras? O senhor lembra de alguma música que cantava, né, quando era criança? Tinha alguma música que vocês cantavam, não? A música que cantava é só dos cantores mesmo. Ah, tá, mas não era da brincadeira. Não, não era da brincadeira. No lenço atrás não tinha música, não? Não, só falava lencinho atrás. Lencinho, só falava. Lencinho. Eu não sei, que tinha um negócio que a gente falava. A gente falava, presente, lencinho atrás, presente, parece que era assim. E passando. Mas se não desse assim, ficava de castigo, né? Tá certo. Choco, falava que é choco. Daí você ia chocar, daí ficava no choco. O choco é o que tava no meio. É, ficava chocando aí. Uhum. É. E, né, ele dava uma risada. Depois brincava de pega-pega também, brincava de pegador, né? Esconde-esconde? Esconde-esconde, pegador, corre atrás da outra. E tá, pegar outra na brincadeira, brincando. Tudo brincando, né? Sim. Esconde-esconde, é de esconder também. É assim que nem cresceu, né? Não cresceu com brincadeira comprada, não. Brincadeira é. Tudo era fazia em casa mesmo. Uhum. É. E vocês não faziam bichinho com as coisas, com espiga de milho, sabugo do milho, com chuchu, com abobrinha? Então, a minha mãe até fazia. A sua mãe fazia? A minha mãe fazia figura de presépio. Ah, tá. Figura para presépio, fazia vaquinho, fazia burriquinho, fazia os reis uhum. do presépio. E ela comprava tinta, pintava, né? E ela fazia isso aí. Mas ela fazia todo. Cada ano ela fazia de novo? Quando ela era mais nova, fazia. Fazia vasilha de barro pra vender na cidade. Ah, vendia. Ela pegava pela tinta de barro e maçando nele. E maçando, ele fazia. Depois que ficou no outro dia, fazia o cordãozinho de barro uhum. e ponhava em cima daquele e ia maçando. Quando via, tava com uma panela feita. Fazia panela e torra café. Ah, ela fazia panela de torrar café, de barro? De barro, de torrar café, ela fazia. Olha. Que coisa, não? E o senhor lembra ela queimando isso aí no fogo, não? Lembra, ela fazia fornai, né? O fornai que vinha no barranco, assim. Fazia um cavocado no barranco. E apanhava aquela vaziada, que bastante, enchia aquilo. Ela vendia, então, né? Vendia, enchia aquilo e enchava o lenho embaixo. Queimava aquilo. Ficava branquinho, bonito, arvinho. Ficava arvinha. É, bonitinho, né? Da saudade que tempo, é. Podia pôr água, né, que não... Não vazava. Não vazava, não. Depois que queimava a água, segurava as águas. Segurava as águas, assim. É. O senhor não ajudava ela a fazer isso, não? Aí eu ficava, você olhando, assim, no outro lado, né? Uhum. E ela não parava. Aí isso aqui, tudo serviço que ela fazia com 80 anos, né? Esses panos que na roupa, assim. A minha esposa prendeu com ela. Remendar. Né, isso, esses panos, assim. Ela que põe punhava na roupa, assim. Uhum. Pra gente assim usar. Daí a gente acostumou com roupa assim. Eu digo, eu tenho dó de pinchar assim, eu falo pra minha esposa, ah, vou usar essa porcaria aqui. Ela fala, então eu vou apanhar um pano pra você. Daí ela põe, ela prendeu. Ela faz. Minha mãe. Ô, seu Fredinho, o senhor foi na escola? Muito pouco. Mas era o serviço. Vinha do serviço 11 horas assim, 10 horas pra tomar um banho correndo. Para ir para a escola, para voltar depois e ajudar meu pai no serviço trazer. Não era para ir jogar bola para o bairro, nem invadir para o lado nenhum, não. Né? Quanto tempo foi que o senhor ficou indo na escola? Agora, eu não passei de ano, nada, porque eu não aprendi nada. Então o senhor ficou menos de um ano? Ou ficou um ano? Ah, vai ver que eu fiquei mais uns 2, 3 anos, mas não aprendi nada, porque eu ia na escola pensando no serviço que ficou lá. Uhum. Só pensava no serviço, não pensava no. Nada de leitura, só pensando no serviço. A cabeça não saía do serviço. Não, daí eu vim de lá e já
Daí com meu pai. Meu pai vinha do serviço que trabalhava para os outros, sim. Ele catava um saquinho de pão de cano, ia para o mato plantar pão de cano, sim, para fazer um cafezinho para nós, quando tinha as maduras, cana, né? Uhum. É. Era café de guarapo, deixa eu ouvir falar. Eu já tomei até. Tem os caçadores até agora. Então era café de guarapo, ficava um para lá e um para cá de dois, para moer a cana. Uhum. Um puxava para cá, o outro puxava para lá, um coisinho rolando assim, e a cana ia passando. E daí ele não parava, até que ele era muito bravo, né? E um dia ele matou um franguinho que a minha mãe não queria que matasse, né? Matou na burjada. Aí você matou, agora você leva ele, joga no mato pro corpo meu. Não leva, pode levar, não leva. Ele não levou o franguinho para o corpo meu, nem o que ele fez. Outro dia chegou de serviço, ela falou, não tem nada, vou pôr no saco de pão de cana que deixou aqui, dentro do saco ele leva, aí que a minha mãe fazia, encheu o franguinho morto dentro do saco, outro dia, dentro do saco de pão de cana, sim, chegou no mato, ele virou o saco de pão de cana para plantar, aí, Pedro, o que a sua mãe fez, que a Maria fez, aí o franguinho que eu matei ontem aqui dele pegou e jogou lá embaixo, jogou sem querer o franguinho, eita, minha mãe é danada. Mas, seu Fredinho, por que não podia comer o frango que matou de burdoada? Ela não deixou, matou de raiva, eu não faço também para comer. Porque que matei com raiva, porque não pode comer, né? Ah, tem que matar numa boa, tudo contente. Mas se for com de raiva, com raiva... Não presta comer? Diz que não sei, né? Ah, porque daí matou... Matou de raiva, aí vai comer a raiva, né? Vai comer a raiva, ela não fez para comer. Põe no saco de pão de cana e ele pinchou lá no meio do mar. Uhum. O café de garapa que vocês tomavam, como que era? Fervia garapa e jogava o pó dentro, é isso? E era gostoso. Fervia garapa, e aí jogava o pó dentro, para se quiser esperar o pó ficar lá no fundo, uhum. Daí tirar o café de cima do pó, tirava. E se quisesse passar no coador, nem passava, né? Tá. Mas ficava gostoso o café. Aquele tempo a gente gostava o café com farinha. Café guarapa com farinha. Até hoje eu tenho vontade. Né? É? Tem. A gente podia fazer uma hora aí, né? É gostaria que a gente tem, não vai moer a cana, né? O lugar, né? Aquele moedorzinho, né? O moedorzinho que a gente não tem, né? Mas a cana tem, ali onde o Vintinho tá carpinando. Tem pra cana. Baixo dele é um canavial assim de anelha. Uhum. Ô Zé, vem aqui, Zé! Vai estar conversando aqui, vem aqui! Ele quis ficar aqui para ficar no meio das coisas velhas antigas. Bom dia, Zé. Bom dia. Ele quis ficar no meio das coisas antigas. Vem sentar aqui, hein? Aí. Não, agora para mim. Não, senta aqui, vem sentar. Hein? Daí ele quis ficar aqui para ficar no meio das coisas antigas e está procurando a tudo bom? Antiga. Bom dia, Zé. Bom dia. Nós estamos conversando as coisas antigas aqui, Zé. Ah, é. O tempo que eu era novo, não existia essas brincadeiras como para criança agora. Carrinho, boneca, né? Nós brincava o lencinho atrás, é. E formava com a roda de gente, e pegava o lencinho, e a gente ia andando por trás da gente assim. Se essa volta chegasse e o lencinho tivesse, daí chocava, né? Daí ficava deslagueado para chocar, que daí era choco. Você tinha que olhar toda hora, até se pegar o lencinho, anda para o pessoal chegar na gente. Você brincava disso também, Zé? Brinquei. Disse, mesmo brincadeira? Ah, o Zé do tempo, pegou um tempinho disso aí, né? O Zé é mais novo, né? E que nem tu falando, né, Zé? E nós não íamos pro jogo de bola, não, né? Chegou com bola, nós íamos pro serviço, né? Pela bola, trabalhava de segunda a sábado. É, nós íamos pro serviço. Aí eu trabalhava. É, nós íamos pro serviço, né? É. Ô, Sofredinho, quando fazia o café de garapa, não tinha uma coisa de jogar uma água fria ou um tição de brasa em cima? É, quando eu suspendi, precisava jogar uma água fria, que daí derramava tudo aí no fogo. Né? Daí jogava uma água fria, acompanhava o pó, suspendi, né? Ah, tá. Suspendi, jogava uma água fria, esparava uma água fria assim, ele abaixava. Tá. E tempinho, café de guarapa, você também usava, né, velho? Ele também usava na casa dele, né? Uhum. É. Usava de mim. É mesmo. Ô, Sofredinho, e que idade que o senhor começou a ajudar o pai? Ah, eu ando 6 anos em diante, 7 anos em diante, já meu pai já me deu um quadrinho do tamanho desse aqui, desse ponto que nós estamos aqui, para mim carpinar, né? Uhum. Me carpinar aquele quadrinho.
Daí foi aumentando. Depois, com 8 anos, ele já passou eu tirando metade da quadra que ele tirava. Mas ele era muito esperto. Ele tirava dele e ajudava eu na minha, né? Porque eu podia tirar um terço. Mas ele já, o outro terço, ele tracava comigo e tirava, não é fazer dia e meio, não. Serviço dos outros, né? Depois, quando eu terei 11 anos, daí ele passou tirando quadra mesmo. Daí já era quadra medida, mesma quadra que ele pegava. E meu pai era muito trabalhador. E meu pai, que nem falei pro moço aqui em casa. Eu tinha um tio, queria ele para trabalhar, mas quando eu vim vindo aqui. Que ia para trabalhar e não queria o outro, porque o meu tio falou, ai, nunca uma pessoa quebrou a quantidade de milho, seu pai quebrou aqui para mim, 14 cargueiros de milho num dia. Cargueiro que falava, era 100 litros que falava de milho. É. Ele quebrou 14 cargueiros de milho num dia, pô. Sozinho? O tio Mateus, é, sozinho. Esse aí é serviço de 2, 3, né? É. Mas ele trabalhava, meu pai tinha força, graças a Deus, e trabalhava por gostar. Mas morreu novo, que quanto mais forte é, mais logo morre, né? É bom, né? A gente ser próprio, né? Dura 100 anos, entendeu? É. Essa aí é a sua teoria, né? É. Ô, Fredinho, vocês trabalhavam na terra dos outros ou vocês tinham terra sua também? Na terra dos outros. Sempre na terra dos outros? Sempre na terra dos outros, um tempo à frente. No começo, nós trabalhávamos boia fria, ganhando dinheiro, que falava, ganho de dinheiro, né? Boia fria. Depois aí que meu pai, o que melhorou meu pai para ele foi para fazer farinha de mandioca. Né? Ah, vocês começaram a fazer farinha de mandioca. Daí ele começou, né? Ele tinha do serviço dos outros, né? Ir para o mato plantar um capãozinho de mandioca, né? Ele não parava em casa, ele não achava, era no serviço. Plantar um capãozinho de mandioca meio de horinha, porque o dia precisava para comprar o que comer, né? O dia de serviço precisava. Mas de horinha plantar um capãozinho de mandioca. É quando aquele pão de mandioca madurou e estava servindo para farinha, já foi melhorando a vida nossa. Hein? Daí já tinha o dinheirinho para ajudar a comprar as coisas, já sobrou mais tempo para trabalhar para a gente. Né? E daí, até que quando ele faleceu, ele deixou 14 quadros de mandioca para mim com a minha mãe, madurando no jeitinho de fazer farinha. Deixou, coitado. O senhor falou que tem a prensa aí dentro, né? A prensa tem ali. Depois eu queria que o senhor mostrasse ela. A hora que o senhor quiser, já. Eu vou mostrar a hora. Tá bom. Quiser, tá? Estamos suas ordens. E, mas o tempo passa, não? Porque e um dia a gente sofre, um dia sofre menos e vai passando o tempo e vence, não? Até que a gente vence, né? Quem que fez essa prensa, seu Fredinho? O senhor lembra? Não foi ele mesmo, não? Ah, meu pai, não trabalhava isso aí, é serviço de gente que tem profissão. Porque tem aquela parte que é o espiral, né? É, quem fez essa prensa é falecido, não tarde é Faustino, mas é falecido já, né? É falecido, é meu compadre, compadre Zé. Tem que ter a ciência pra fazer, né? Não é muito fácil, não, né? Tem que ter a cabeça firme e saber como é que trabalha, né? Porque eu tenho um pau que é arroz que trabalha dentro dele. E é furado por dentro do pau aquele lá, para arroz trabalhar. E tem a outra arroz que trabalha dentro também, que é furado, e é de cerne, né? É. É tudo jacarandá, cerne, é feito com madeira forte, não. Não aguenta, faz muita força para enxugar a mandioca, né? Para enxugar ela. É 2, 3 num pau puxando de lá para cá, assim, para sair água. Para sair água. Okay, cada uma, 2 horas, dá uma apertadinha. Isso, ali. É, não é uma vez só, não. É, vai devagar, né? E o polvilho, vocês faziam o que com o polvilho, o senhor lembra? O polvilho jogava no meio da farinha e junto com a farinha. Nossa, então devia ser uma farinha boa, né? E a farinha, o povo gostava. A farinha nossa ia lá pra Catuçaba. Tinha um armazém lá, comprava o nosso. Nós ia pro Batuba, o negócio. 100, 150 aqui pro Batuba. 100, 150? Esse era o Luiz Teodoro que levava. Luiz Teodoro estava ali em São Luís ainda. Mas ele que levava a farinha. Seu Fredinho, a farinha vocês faziam meio direto ou só quando tinha mandioca no ponto? Como que era? Ah, quando tinha mandioca, né? Fazia, mas parecia mandioca. Ah, você comprava de outro? Tanto eles davam na de meia pra gente fazer. Ah, tinha que buscar. Tá. Coitada da minha mãe, a minha esposa, e
3, 4 cavalos buscar mandioca. Eu ficava no outro serviço. Uhum. Eles iam buscar mandioca. Eles traziam para fazer farinha lá no bairro São Roque, no lugar de Ernesto lá. Eles iam lá buscar mandioca para fazer farinha. Uhum. Eles iam. E daí, então a gente fazia de mandioca da gente. E quando não tinha, pegava na meia para fazer, partia o dinheiro, né? O dinheiro da venda, não era a farinha que repartia? Não, pode se desse 500 reais, repartia para dois, desse 1.000 reais, repartia para dois. Entendi, tá. Era assim que fazia farinha naquele tempo. E levava no cargueiro, seu Alfredinho? Levava. É. No cargueiro, no cavalo, na rede, amarrava um saco para lá, um para cá, e pendurava na rede, levava. Uhum. Então, nessa bruaca, agora, tem um par bruaca que está lá para... São Luís, com o rapaz levou ele. Mas nesse aqui, enchia o saco de farinha, colocava dentro, começava a banhar uma para lá, outra para cá, podia chover o dia inteiro. É, porque aí protegia da chuva, né? Daí jogava mais um couro por cima ainda. Ah, aí não tem o que vazar lá. Ah, né? Daí era sistema antigo mesmo. Uhum. E levava, fazia assim, levava assim. Ô, seu Alfredinho, como que era namorar naquela época lá? Como que o senhor conheceu a dona Juventina? Conta um pouquinho como é que foi. Ah, ela nasceu pra lá de São Luís, nos Pimentas, né? A gente nem não conhecia ela. Mas aí que eu estou com o problema da mãe dela ficar sem mãe. Quatro anos e meio já ficou sem mãe, parece. Ela veio morar com o avô dela. Eles estão chegando, né? Quer parar um pouquinho? Pode parar, pode parar. Bedito, bedito. Bedito, bedito. Vamos entrar dentro. Vamos entrar dentro. Isso aí, a bolacha tá aí. A Pierre armou com nós, vamos entrar. Da hora. Vamos entrar. Não vai dentro, não. Pega uma pedra ali. Pega uma pedra ali. Aí eu parei de prensa aí. Aonde que tá a prensa? Tá aqui, tem que tirar essa coisa aqui pro senhor enxergar bem. Ah, ela tá. Agora tô vendo. Tô vendo. Nossa! A madeira tá até bem comida, né? A madeira tá essa aí. Ah, eu já vi ali o. Já viu? A rosca ali, tô vendo. Ah, olha só que beleza. É isso aí. Esse, aqui, esse buraco aí é onde que botava o pau pra girar, né? O pau pra girar, que é buraco ali. Tá certo. É, já deu pra ver então. Que bom, né? Ele já tá mostrado já. Mas que bom então. Mas vocês chegaram a fazer farinha aqui nessa casinha ou não? Ah, aqui nossa, bastante. Então essa aqui era a casa da farinha? É a casa da farinha. Ah. Onde que é? O tacho tá ali, né? O forno que vocês falam? Ah, o forno. Olha lá, o forno é aquele lá, né? É aquele ali, é. É aquele lá, é. Mas não tem alça aquele forno? Era sem alça? É sem alça. Sem alça? Ai, meu Deus do céu. Eu tô vendo, tô vendo. Tá vendo? Tô vendo o forno ali. É sem alça e... Sem alça. É, porque depois de colocar no fogo, não precisava arrapador pra você mexer, né? Tirar do fogo. Ah, não precisava tirar. Esse homem fica depois de colocar no fogo, ficava fico ali, só pra trabalhar, né? Aham. Uhum. Só para trabalhar mesmo. Cangai, já viu o cangai ali? Eu vi. Viu? Não, mas eu quero que você possa mostrar. É o tiro de fora, fica mais melhor, viu? Fica. Quero vou tirar lá aí fora, viu? Bom, se o cavalo tivesse aqui, jogar no cavalo e sair puxando o cavalo, né? É, eu ia falar, porque o senhor tá cheio de arreio, de coisa aí. Essa aqui é a de cangai que fala. E essa aqui é a cangalha. Por que será que o povo fala que a coisa tá meio escangaiada? Será que tem a ver com cangalho ou não? Deve ser, né? Deve ser. É mesmo, fala mesmo. Mas explica pro povo como que faz, que usava isso aí, o seu credinho. Isso aí? É. É, você põe no cavalo, carrega o morão de cerca, carrega o latão de leite nele, e carregava milho, porco, punha o balai. O balai é aquilo ali. O balai tá aí dentro, eu já filmei. Pode deixar, já filmei. Já filmei. Ele tá acabando o balaio. Se quiser, eu ponho o balaio aí. Não, não precisa, eu já... Já filmou, já, né? Filmei o balaio. Eu penduro o balaio na cangaia. Eu vi que você tem uns pés de fumo ali na beira da porta.
Tem. O que, que é? Você usa pra alguma coisa ou não? Não, nasceu aí. Nasceu sozinho. Caiu com a semente e nasceu, né? Eu tenho aí na casa da cidade, tem uns pés de fungo no quintal. Mas o senhor não usa pra remédio nada não, né? Então, até é bom pra pôr no ninho, por causa do piolho da galinha, né? Ah. Você põe embaixo assim, põe cisco, o piolho morre no meio daquela amargura da folha, né? Certo. É bom pra pôr no ninho, é bom. Vamos colher umas laranjas? Olha as laranjas pra nós aí. Nossa, laranja do pé assim é muito melhor do que a laranja comprada, né? Ah, isso aí é pura mesmo, né? É pra comprar, deixa eu comprar, né? Vê só um mês que é guardado. Essa do pé assim, ela é firme. Ele escolhe verde, né, ainda por cima? É, escolhe. Ah, o senhor corta com a faca, né? Porque ela dura mais, né? O pessoal fala isso, não sei, né? Acho que atura mais, sim. O pessoal fala, não sei. O senhor já põe no carro depois. Pode levar das duas se quiser, pra levar da outra. Tá bom, também. Eu vou. Também, né? Eu vou ajudar o senhor a colher agora. Então, eu quero agradecer estar aqui com o seu Alfredinho, a dona Juventina, por essa comida que está cheirando muito gostoso, que eu tenho certeza que ela fez com amor e que vai dar a energia para nós continuar o nosso dia. Amém. Amém. Pai nosso que sai do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Estaremos, ficaremos sempre no mundo, do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Obrigado, senhor. Pode quer que sirva a senhora? Pode servir o senhor. Mas, obrigado. Para o primeiro, mais velho. E o pior que não ele, é. Então. É para ele? Não, mas ele não, tem vai. Mão. A senhora está... Pode tirar. O que a senhora quer? Um pouquinho de arroz? Mais? Mais. Uma farinha. Farinha, eu já não sou nem baiano, não como sem farinha, sabe? O senhor não tirou nada de comida, põe comida aí. Põe comida. Mas, gente, eu sou magrinho assim, não é à toa, porque eu como pouco mesmo. Ah, não tirou nada, que isso, ah. Vocês podem ficar tranquilos, que eu tô adorando a comida, tá muito boa. Tô com dó do senhor, você não tá gostando da comida. Eu nem comentei com você. Eu tô sem sal, tem coisa por causa de mim mesmo, porque põe sal na comida. Mas eu gosto sem sal. Sem sal. O frango já tá com sal. Tá bom? Ah, eu vou tomar no quindim. Ó, gente, eu vou falar com os pessoal lá do meu canal, velho. Vocês podem ficar com inveja, que apesar desse frango não ser caipira, tá muito gostoso. Tá bem fritinho. E o feijão com arroz, ó, uma delícia. Ó. Aí é aperitivo, menino, ó. A pinguinha. Essa é aperitivo, ó. Isso aí eu não tomo, não. É, o senhor ainda tem, o senhor não toma. Aí é pinguinha que eu tomo, né? Mais cortada, mais. É isso aí, né? Então, seu Alfredinho, agora que nós almoçamos, vamos retomar nossa conversa da onde que a gente estava, que eu perguntei pro senhor.
Como que foi que o senhor interessou na Dona Juventina, a Dona Juventina interessou no senhor? Ah, então foi assim que... Que daí ela veio morar para casa do avô. Aqui em São Luís? É, aqui na roça, não tem a primeira fazenda ali do leite, descendo aqui ali embaixo. Né? Uhum. Tira leite ali embaixo. Aqui no bairro da... Abaixo do Liquim. Uhum. Abaixo do Lico, que é a fazenda. Para o bairro do bar ali. Ali, que era o terreno do avô dela, uhum. Que é a fazenda ali. Dá o quê? Dá uns 3 quilômetros daqui mais ou menos? Não dá isso, né? Ah, é dois. E aí a gente ficou conhecendo ela namorando um mineiro. Ela estava namorando um mineiro, ela estava para casar com um mineiro. Mas o senhor já tinha interessado em outras antes, não? Ah, tinha alguma namoradinha, a gente tinha, né, velho? Mas nada muito sério. Né? E ela mesmo não era séria, porque ela namorava firme com esse mineiro para casar, né? Uhum. Moço bom, até agora ele é vivo ainda, né? Ele é até muito bom, ele passei com o divino na casa dele, até deu muito bem a gente, deu um boi pro divino, né, pra ajudar na festa. Ele quer bem eu, quero bem ele, né? Não tem nada com o outro, né? Tem amizade, mesma coisa. Daí acertou que ele não veio falar com ela é muito brava, né? Foi jogar bola, futebol. E aí ela... Até isso ele vinha, um domingo, outro domingo eu ia, um domingo ele vinha, outro domingo a gente ia falar, né? Era desse jeito, já tava com dois namorados. Aí acertou que ele foi jogar bola, daí é outro domingo que a gente foi lá, sabe? Agora eu não quero nem ver ele, porque ele casou com a bola. Eu não quero mais ele, porque ele casou com a bola. Foi jogo e não veio falar com a gente. Daí passou namorando só a gente, e aí ficamos assim, 8 anos, né? 8 anos? Ela começou comigo com 21 anos, eu tava com 21 anos, eu casei com 29 anos, né? 29. Ela começou com 17 por aí, porque ela casou com 25, né? E como que era o namoro? Era só conversa, pegava na mão, como que era? Era assim mesmo, conversando, pegando na mão, assim, daí chegou na hora de pedir em casamento, né? Tava tudo arrumadinho pra casar, vestido pronto, né? Eu com aquela casa ali feita já também. A casa ficou 8 anos ali para depois de casar, feita ali. Ah, ficou feita aquela que o senhor guarda as coisas lá dentro? É, porque aí ela, muito brava, né, que eu largasse da bebida, da pinga, né? Ah, ela tava esperando o senhor largar da pinga, então. Nós vamos casar, você vai largar da pinga. Uhum. Eu vou lá, eu não vou, porque assim a gente fala para você que larga. Depois de casado eu começo, vai servir para nós desentender e aí é capaz de ficar um para lá, outro para cá, não dá certo, né? Não vai conviver, então eu não, já vou dizer para você que eu não largo, não vou largar a pinga, não largo. Ela falou, já vi que você gosta mais da pinga que de mim, falou assim para mim. Eu falei, eu gosto dos seus dois, eu gosto da pinga e gosto de você também, mas só que eu não vou prometer largar porque... as contas que eu tomo de pinga, eu não vou parar, não. Eu saí mutirão é lugar de pinga, só encontra pinga mesmo, né? Eu saí mutirão assim, eu não ia parar de beber com os colegas também insistem a gente, né? Você cantava também, né? Ainda cantava um pouco e a gente... É só de vergonha, porque se a gente quiser largar, eu vou parar. De hoje em diante, eu não quero mais isso. Qualquer momento que a gente quiser parar, para, né? Uhum. Mas a gente não deu na ideia de parar, não parou até hoje, toma um golinho pequenininho, a gente ainda toma, aquele tempo tomava mais, né? Aquele tempo eu tomava, eu ia pôs o divino, eu dormi pro meio do pasto aí, não chegava nem em casa, o tirão às vezes chegava outro dia, né? Quando era sorteiro, né? Mas não dormia porque caiu, dormia porque não dava pra chegar em casa naquela noite. Ah, mas a pinga também, né? A pinga pegava, não aguentava andar, ficava lá pro pasto. E aí ficamos nessa, mas era o destino, né, de nós levar o outro no cemitério. Estamos juntos até hoje, ela veio embora para cá, né, firmou namoro e casamos e estamos vivendo até hoje. E ela é muito boa para mim, graças a Deus, trabalhadeira, né, quer bem eu, né.
Então a gente está convivendo, né? 40, vai indo para 48 anos, né? Uhum. Dezembro agora de fim do ano, vai para 48 anos, né? Tá? E a festa, como é que foi do casamento? A festa do casamento não deu festa, porque o meu sogro não podia dar festa de casamento. Eu também não tinha recurso para gastar com uma festa também, né? Uhum. Aí não teve a festa, aí no dia do casamento me casou, ela foi lá no lado seu, ela pousou lá no Rio Abaixo. A pia dela morava lá, né? Uhum. E estava passando muito mal, doente. E daí meu sogro falou lá na cidade, eu preciso ir lá para casa da minha irmã, parece. Porque ela está passando mal, tá muito doente e diz que é capaz de nem aguentar, e eu vou lá. Daí a minha mãe, e ela falou, então nós vai também. Depois que casamos em São Luís, ela foi para lá e eu vim para cá. Ela foi lá com a minha mãe, outro dia que ela veio, né? Sei que nem para roça não veio, né? Casamos, ela foi para lá, pro Rio Abaixo, e eu vim para cá. Então a lua de mel foi separada. Foi assim, separada, né? É. É a vida assim. É, que a gente passa uns tempinhos. O seu Fredinho, o senhor falou que está com 70, indo para 78? É, 77, vai indo para 8 agora. Vai indo para 8, né? 78. Eu não lembro se eu perguntei já para o senhor da outra entrevista, mas eu sou louco para esquecer. O que o senhor espera daqui para frente, assim, da sua vida? O que o senhor quer realizar ainda? Aí eu agora só penso em viver o resto da vida descansando, sem muito trabalho. Agora eu arrumei isso aí para mim sair, passear um pouco. O dia que der na ideia, eu pego o escolar aqui e vou para Taubaté passear até São Luís, eu passo no outro carro e vou para Taubaté passear um pouco. Porque eu tenho o Gelo, filho e Nora aqui. Mora lá, né? Uhum. Eles têm o carro, eles carregam eu onde eu quero passear lá, eu tenho os compadres meus que moram lá, tá lá. Eu penso isso aí agora, de levar a vida assim, sossegadinha, né? Uhum. Porque eu já sofri um pouco na vida, trabalhei bastante para criar os filhos, e agora eles estão tudo, graças a Deus, bem empregados, eu estou pensando de restinho de vida, eu acho que ficar até a morte, assim que eu tô, sossegadinho, né? Sossegado. Não esquentar a cabeça. O pessoal até fala assim, olha, eu queria ser que nem você, assim, que não esquenta a ideia com nada. Diga eu, não, eu não esquento, porque se hoje tá ruim para mim, amanhã já tá melhor, né? É, gostoso, né? Sim. É.